Imperdível. Nós vamos assistir a uma reedição com novas imagens da Tere Fantasy, com o show de André Lelis, que aconteceu em Teresópolis. Confere aí algumas imagens. Sei que um dia vai voltar, vou dizer. A vida não teve mais graça, você foi embora, fiquei sem te ter. Cadê você? Meu coração não aguenta, mas cadê você? Desse menino de volta pra cadê você? Você é tudo que eu quero pra sempre. Cadê você? Meu coração não aguenta, mas cadê você? Desse menino de volta pra cadê você? Se